filme. Vê se dá falta. Por quê? Pra ficar mais. Não. Quem quiser mais, vai levar na mão, viu? E aí, Di? Di, não? Vi? Ô, meu amor, não dá pra ir. De olho. Valéria. Oi. Rogério, comendo é covardia. Olha isso. Eu só quero Ela é chefona aqui, ó. Ah, é? É. Tudo bom? Tudo. É que falaram tão bem da cozinha daqui, olha, tem que fazer um filme, né? E os alumínios, onde estão? Aqui dentro? É aqui dentro os alumínios? Não, os alumínios estão lá fora. É lá fora, pode mostrar? Pode. Olha isso. Será que é legenda, né? É isso, parente de Virgínia. Eu sou de São Paulo. Olha que massa. Rapaz. Isso é feijoada pra quê? Pra feijoada, o batalhão salada. Inteiro? Ó, oh, salada, ó. Rapaz. Olha isso. Quanto tempo, Juvenal? 39 anos, meu amigo. Obrigado.